Vou trabalhar agora essa montanha que está em segundo plano. Primeiro a gente faz uma base para cobrir totalmente ela com um azul claro. Depois mistura novamente um palha com um pouco de azul, fazendo então um azul ainda mais clarinho que vai representar os capins. Você não pode esquecer que numa paisagem, à medida em que vai se aproximando, vai ficando nas cores naturais. E à medida em que vai distanciando, vai ficando cada vez mais claro e mais azul. Por isso aqui, os capins, embora sejam eles verde, nós temos que acrescentar ainda um pouco de azul para representar a distância. Vai cobrindo toda a área de pastagem com uma cor clara, mas azul esverdeado, e de forma meia mesclada, para que fique bem parecido com a situação natural. Nesse estágio da pintura, você já pode também ir definindo as bordas das árvores que estão em segundo plano. Com o pincel um pouco desfiado, você vai minuciosamente batendo levemente para que fique bem natural as árvores. Com o pincel carregado de um azul, que não é nem o escuro e nem o claro, você vai fazendo as árvores em tamanhos diferenciados. Umas mais altas, outras menores. E também insinuar as árvores que estão nos pés das montanhas. É bom que você saiba que as árvores, as vegetações altas, são mais escuras do que as vegetações baixas, como capins, gramas, etc. Sendo assim, você tem que cobrir as montanhas com a cor que representa o capim e depois, com um tom um pouquinho mais escuro, ir então representando as vegetações mais altas. Aqui eu vou misturar um tom que será um azul um pouquinho mais escuro e um pouquinho de vermelho para que fique um pouco queimado essa cor, para que represente melhor a distância. Eu vou pintar umas árvores que estão um pouco mais perto do que aquelas que estão no pé das montanhas. Então, eu vou ter que fazer um pouquinho mais escuro para que ela fique sobreposta e com a sensação de que realmente está mais perto. Mas ainda assim, ela não está tão perto assim para aparecer a cor natural. Ainda tem que ter um pouco de azul. Fique sempre atento para que não fique desproporcional o tamanho das árvores. Com essa cor, eu vou aproveitar para fazer as árvores que estão à meia distância. Você está livre para pincelar onde quiser. Assim a pintura vai acontecendo de forma abrangente e você vai tendo uma visão panorâmica do acontecimento. Aqui eu já estou também fazendo as vegetações mais altas sobre o capim, sempre tomando cuidado para não cobrir totalmente o capim, a não ser que seja proposital. Com o pincel desfiado, você vai sutilmente batendo as cerdas sobre a tela de maneira que represente as folhas. Agora eu vou misturar aqui um verde para fazer então as árvores que estão aqui em primeiro plano. Para isso eu vou misturar o azul, o amarelo e um pouco de vermelho. Esse vermelho é para queimar um pouquinho o verde, evitando que fique um verde muito assanhado, ficando então um tom muito mais natural. Agora, utilizando um pincel desfiado, carregado de tinta, você vai tocando na tela suavemente para conseguir o efeito das folhas. Lembrando que o peso das folhagens fazem com que os galhos arquem. Então devemos pintar as massas da folhagem nesse sentido, direcionando as pontas das folhagens para o chão. Aqui eu estou apenas fazendo um fundo.
Depois eu vou voltar com um tom mais claro para fazer as luzes. Ao pintar essas folhagens, é bom que você não tampe totalmente o céu. Deixe aparecer algumas frestas. Dessa forma, irá ficar mais natural e com a sensação de que uma coisa está realmente na frente da outra.